Fala pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo. Hoje eu vou te ensinar como perder gordura de uma forma rápida, que é o desejo de todo mundo que é emagrecer. Hoje eu vou te ensinar um passo a passo que, se você aplicar, você vai perder gordura rápido. E rápido, obviamente, é muito relativo à sua composição corporal, ao seu metabolismo, sua saúde hormonal e vários outros fatores que eu vou falar no vídeo também. Então fica ligado e, antes de começar, clica em curtir aqui porque você vai ajudar a gente demais. E você não está inscrito no canal ainda, se inscreve no canal. Eu sou o Dr. Luciano Almada, sou um médico atuando há mais de 10 anos na medicina integrativa, onde eu vou te ajudar a não só emagrecer, assim como emagrecer com saúde e não às custas da sua saúde, que é o que as pessoas mais fazem hoje em dia. Bora começar? Separei vários passos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10, 11, 12 passos simples. Você vai ver que são simples, é coisa simples que você vai fazer, que vão ajudar você a chegar no peso certo. E o melhor de tudo, que quando você chega no peso certo, quando você perde gordura, não só você vai ficar esteticamente melhor, com autoestima mais elevada, assim como você vai começar a ficar desinflamado, e você vai começar a melhorar várias coisas na sua vida. Tudo que tem a ver com inflamação, você vai parar de ter rinite, sinusite, dermatite, bronquite, asma, enxaqueca, intestino preso, intestino solto. Vai melhorar até nos seus sintomas de hipotireoidismo, nos sintomas das doenças autoimunes. E certamente isso vai te ajudar a prevenir câncer. Câncer, que é uma doença inflamatória crônica. E quando você reduz a inflamação, você diminui muito as chances de você desenvolver um câncer e expressar os genes da doença. Então, esse vídeo vai te ajudar em vários aspectos e você vai ficar maravilhado. Então você veio aqui para perder gordura, que você vai fazer isso de uma forma rápida. Eu te garanto que você vai fazer isso de uma forma rápida. Até porque nesse último período eu fiz esse processo para perder peso, para poder participar de um torneio de tênis de final de semana, e perdi muito peso e quero te ensinar a fazer isso também de uma forma rápida. Mas o que você vai ganhar de verdade é mais saúde, mais disposição, melhorar sua libido, né, sua vontade sexual. Vai melhorar seu sono, vai melhorar sua energia, consequentemente sua performance, sua produtividade, você vai começar a ter mais resultado na sua vida. Olha que maravilha, um vídeo que vai te ajudar demais. Então vamos conversar um pouquinho sobre perder gordura, emagrecer. Tem diferença, né, como sempre falo, entre emagrecer, perder peso. Perder peso, você pode perder peso em termos de água, você pode perder massa muscular, você pode perder massa óssea, isso tudo faz você perder peso, que é quando você sobe na balança e diminui a quantidade de quilos, né, do seu peso. Agora, emagrecer, perder gordura, isso realmente é um desafio. Isso é um desafio porque, para perder gordura, você precisa ganhar massa muscular, aumentar a sua massa óssea, né, deixar os níveis de água no seu corpo adequados. Então, é isso que a gente vai aprender hoje. Entende? Entendeu agora qual é a diferença de perder peso e emagrecer? Você não quer perder peso só, você quer emagrecer, tirar essa gordura, essa banha, que não só não é legal esteticamente, mas como está atrapalhando sua saúde, porque a gente já sabe hoje no Código Internacional de Doenças que a gordura, a obesidade é uma doença, tá certo? Primeiro passo, quando você quer realmente perder gordura, você precisa criar o que a gente chama de déficit calórico. Você já deve ter ouvido falar isso antes. Não, nunca ouvi falar. Eu ouvi falar assim, que é simplesmente você comer menos do que você gasta. Comer menos do que você gasta. Isso é essa... é uma matemática simples que realmente é assim que funciona dentro do nosso organismo. Essa é a primeira condição. Então, como é que eu vou fazer para que isso aconteça? Não é só comer menos, você precisa começar a gastar mais. Então, primeira coisa que você vai começar a fazer é o que eu chamo de treino de frequência. O que é treino de frequência? É você ter todos os dias, ou pelo menos 4 a 5 vezes por semana, um momento do seu dia, que varia de 30 minutos até 1 hora e meia, de exercício físico, principalmente exercício aeróbico, se você quer perder gordura, quer emagrecer. Qual que é o exercício aeróbico? É a esteira, a escada, o elíptico, a corrida na rua. São exercícios que você faz sem parar, é um estímulo sem parar, né? Então, esse exercício, vai aquele que você suar bastante mesmo, né? É um exercício que vai aumentar muito o seu gasto calórico. Mas também associado ao aeróbico, você vai começar a treinar também musculação. Musculação é um super termogênico, porque uma das coisas que mais consome caloria no seu corpo é seu tecido muscular. Gente, não é fácil sustentar
tecido muscular, porque você sabe, né? É difícil ganhar massa muscular. Isso é um mecanismo de defesa do seu organismo. É um mecanismo de defesa por quê? Porque é um tecido que gasta muita energia. Então, se você tem muita massa muscular e não tem energia, você fica cansado, seu corpo começa a quebrar esse tecido para te proteger. Então, ganhar massa muscular é importante no processo de aumentar o gasto calórico. Então, você vai começar a treinar aeróbico e você vai começar a treinar musculação. Você pode intercalar um dia esse, você é iniciante. Se você já está um nível intermediário, vai, avançado, você pode fazer os dois no mesmo dia, um de manhã, um à noite, ou final da tarde, de preferência. Ou você pode fazer no mesmo período, né? Começar com aeróbico, depois fazer a musculação. Pode fazer assim, tá bom? Mas ter esses dois exercícios, esses dois estímulos metabólicos, vão elevar muito, mas muito, o seu gasto calórico. E assim você consegue ter um déficit calórico muito mais fácil, né? Outra coisa que ajuda muito na sua queima de gordura é a sauna. Sauna, né? Sauna, além de queimar gordura, ela vai melhorar a saúde tireoidiana, vai melhorar a saúde da sua pele, vai deixar você mais jovem. Ela tem vários benefícios em termos de imunidade. Você ficar resfriado, doente o tempo inteiro, sauna para você é um bálsamo, tá? Além de que ele vai estimular seu metabolismo. Você que tem metabolismo lento, a sauna vai turbinar seu metabolismo, ok? Um outro passo importante aqui é você gastar mais e consumir menos. Diminuir a sua ingesta calórica, né? Consumir menos, você pode estar fazendo um jejum intermitente, que nada mais é que você pular o café da manhã de uma forma bem genérica, né? Obviamente, tem vários protocolos. Pular o café da manhã, segurar um pouquinho até a hora do almoço, fazer isso dia sim, dia não, né? Pular o jantar. Isso vai reduzir, né, o seu consumo calórico, assim como ele vai dar um descanso para o seu sistema digestivo. Quando o seu sistema digestivo descansa, ele aproveita mais o que é introduzido a ele, aumentando o sistema de detoxificação intestinal. Então, isso vai ajudar bastante em você ter mais energia também. Mas também não é só comer menos, né? Em termos de número de refeições. É na própria refeição você não consumir, não comer muito, comer menos do que você come habitualmente, tá? Outro passo importantíssimo, falando em comida ainda, você comer mais proteína. Porque a proteína, ela é sacietógena, ela deixa você mais saciado, ela deixa você mais cheio. E além de que proteína vai fazer, favorecer você ganhar mais massa muscular, melhora a sua pele, melhora o seu cabelo, melhora a sua tireoide. Proteína é muito importante, tá? Frango, carne, ovo, peixe. Whey protein, em alguns casos, quando você não consegue alcançar a quantidade desejada de proteína, toda refeição tem que ter proteína, toda refeição tem que ter proteína, né? E a quantidade de proteína por peso varia de estudo, né? Mas para quem quer emagrecer, 2 gramas de proteína por quilo, né? Ou 2,5, dependendo do seu condicionamento, por quilo você vai conseguir atingir uma quantidade calórica proteica adequada para o processo de emagrecimento. Gordura, gorduras de boa qualidade ajudam muito no processo de emagrecimento, né? Principalmente as gorduras de fácil digestão, né? O óleo de coco, você preparar a comida com óleo de coco, tá certo? Você, a gema do ovo, ela é riquíssima em vários micronutrientes, além de ser uma gordura de fácil digestão pelo seu organismo, ela ajuda muito, inclusive, na absorção das proteínas do ovo, que é a albumina, que é uma proteína muito grande ali, tá certo? São o azeite, também é muito bacana, você tá colocando ele, né? Algumas castanhas, castanha do Pará, e amêndoas e nozes são os top 3 ali que vão ajudar a aumentar a carga calórica de qualidade. Então não adianta você comer menos e essas calorias não serem de qualidade, não são nutritivas, tá? E reduzir a quantidade de carboidrato, porque carboidrato ele aumenta a glicose no seu sangue, seja qual for o carboidrato, sempre que ele chega no seu sangue ele vai virar glicose, e essa glicose aumenta o hormônio chamado insulina. Quem quer perder gordura, a insulina é um hormônio lipogênico, ele ajuda a formar gordura. Então, não é que o carboidrato não faz bem, mas no processo de perder gordura rápido, que é a proposta aqui, é o quê? É você comer menos carboidrato. Eu colocaria 1 grama por quilo, 1 grama por quilo de carboidrato para você secar, né? Ah, mas vou sentir mais fome. Não vai, por quê? Eu te ensinei que você vai colocar mais proteínas e gordura. Então, gordura coloca 1,5 gramas por quilo. Pô, já é uma dieta muito bacana ali, vai ter uma carga calórica legal e vai ter também, ajudar você a reduzir essa insulina e você vai emagrecer de uma forma rápida.
tá legal. Então, carboidrato, por mais que seja integral, é um carboidrato, tem que prestar atenção nisso, tá? Fruta, pô, é um carboidrato, né? Dependendo da fruta, tem mais carboidrato ou menos carboidrato. Tem que tomar cuidado nisso, para que, repito, não tô falando termo só de saúde aqui, tô falando quem quer perder gordura rápido, que é a proposta do vídeo. Cuidado com as frutas que têm muito açúcar. Então, fruta, abacate, coco, morango, maracujá, kiwi, essas são as frutas, uma porção por dia e acabou, tá certo? Que tem um açúcar das frutas. Não estou falando que fruta não é saudável, mas para a proposta aqui, isso é importante. Outro fator extremamente necessário para perder gordura rápido, beber mais água. Porque beber mais água, ele vai fazer você saciar, né? Ele vai hidratar todas as células, vai aumentar o seu metabolismo, tá certo? E certamente isso vai fazer com que o seu organismo ele aproveite melhor a performance dos estímulos do exercício físico. Qual que é a quantidade ideal nesse processo de perder gordura rápido, né? Coloca uma meta de beber 200 ml por hora, 200 ml por hora. Tem dificuldade de lembrar? Põe despertador cada hora para tocar, você vai tomar 200 ml. Ah, não consigo 200 ml por hora? Faz dois copos de 200 ml a cada 2 horas. Faz isso até você chegar nessa perda de gordura rápido. Lógico, não é o ideal isso, mas estou te ensinando a perder gordura rápido. Depois que você perde a gordura que você precisa, você vai voltar no estado mais adaptativo, né? Que você vai ali avaliando o organismo. Outro ponto, cuidado com o sal. Primeiro, a quantidade do sal não pode exceder 3 gramas por dia, tá? E o mais importante que a quantidade, porque sal é importante na sua dieta, você precisa desses 3 gramas por dia, é a qualidade do sal. O sal refinado, o sal branco, ele não é um sal. Ele é o cloreto de sódio, o NaCl. Você precisa pegar sais integrais, o sal grosso, né? Você rala ele. O sal rosa do Himalaia é de boa qualidade, né? O sal do Atacama, o sal Celta. São sais fundamentais. Ele é muito importante para o seu emagrecimento, porque o sal é rico em minérios, eletrólitos, que vão melhorar a saúde da tireoide. Tireoide tem a ver com o metabolismo, e isso vai fazer com que você perca peso e tenha muita disposição nessa mudança, porque o sal, como, né, Dr. James, ele fala no seu livro The Salt Fix, né, que é um livro que só tem em inglês, ele mostra como o sal previne compulsão, ele ajuda na regulação da pressão, o sal original, né, não é só refinado. Então, o sal é importante na sua dieta também. Então, como você vai fazer? Não, uma forma fácil para você saber a quantidade. Então você não vai colocar nada de sal na sua comida, você vai separar 3 a 4 gramas ou até 5 gramas dá para tolerar do sal integral e você vai distribuindo esse sal durante as refeições que você vai fazendo, ok? Outra questão importante que as pessoas pecam demais no processo de perder gordura rápido é dormir pouco ou dormir sem qualidade. Então comece a dormir mais cedo. Como a gente vai facilitar, independente de do jeito que você dorme, você vai começar a dormir 1 hora mais cedo do que você costuma dormir. De uma forma bem simplista para você começar a fazer isso. Comece dormindo 1 hora do que você antes do que você está acostumado, se você dorme depois das 10 horas da noite. Ok? Isso vai ajudar muito, vai regular seu cortisol. Cortisol, que é o hormônio que tem a ver com estresse, ele é um hormônio hiperglicemiante, ele coloca açúcar no sangue, aumentando a insulina e você começa a ganhar peso, tá? Então, isso é uma dica legal. Outra dica bem bacana, comece a usar café boa qualidade, obviamente, em jejum. Café em jejum, o café, ele é rico em alcaloides, assim como é rico em várias substâncias, principalmente substâncias que vão ativar seu sistema adrenérgico, alfa 1, beta 1, que vão atuar diretamente no adipócito, na célula da gordura, ela vai queimar essa célula, tá? Então, café em jejum ajuda muito. E tem outras dicas que vai vir na frente, você vai acrescentar algumas coisas nesse café que vão ajudar bastante na queima de gordura. Ah, não gosto de tomar café. Chá verde. Chá verde, ou você pode até manipular o extrato de chá verde, eu vou falar de suplementos aqui também, ajuda muito, tá? Ajuda muito na perda de gordura. Outra dica falando de suplemento, vou te ensinar dois suplementos que eu gosto muito no processo de emagrecimento, que é o picolinato de cromo. Você usa 300 mg de manhã, ele vai fazer o quê? Ele vai reduzir a resistência à insulina, ou seja, ele vai melhorar a sua
Seu metabolismo de glicose vai reduzir a compulsão por doce, ele vai ajudar você a perder peso consequentemente. E o 5-HTP, 5-hidroxitriptofano, que é uma substância que é precursora de vários neurotransmissores e até de melatonina, melhora seu sono, deixa você relax, ajuda você nessa questão de compulsão. E mais um suplemento que eu gosto muito também nesse processo, né, de quem busca perder gordura, né, a gente pode colocar ali alguns extratos, como extrato de hibisco, de cavalinha, ou você pode também fazer o uso de uma substância chamada Modolip. Modolip, né? É legal também você colocar. Agora, outro fator que vai te ajudar muito são os chás. Depois de tomar o café da manhã, você vai usar chá. Chás torram gordura. Chá de casca de banana. Tem muita gente ensinando no YouTube como faz. Ajuda demais, deixa você relaxado, ajuda na ansiedade, ajuda o intestino preso. Ajuda a torrar gordura. Famosíssimo. Aprende a fazer e faça. Maravilhoso. Chá de cavalinha para tirar a retenção hídrica, você vai ficar seco sem aquela retenção, ajuda na celulite. E chá de hibisco. Escolhe um, varia cada 2 dias um, vai te ajudar bastante. Outra dica muito bacana, todo dia em jejum você tomar um copo de água, espreme um limão que é rico em vitamina C, esperidina e várias substâncias que vão ajudar o seu estômago a ativar as enzimas digestivas, melhorar a digestão e consequentemente vai ajudar o metabolismo, né, dos carboidratos, ajudando você também não ter picos de glicose no sangue, de insulina consequentemente, e você vai colocar junto, e essa dica vale ouro, uma colher de sopa de vinagre de maçã orgânico. O vinagre de maçã tem diversos benefícios, melhora gastrite, refluxo, azia, ajuda a tirar a gordura do fígado e ajuda a queimar gordura também, tá? Ele otimiza o ciclo de Krebs, é riquíssimo em vários fitoquímicos aí que vão ajudar nesse processo de queima de gordura, tá? Outra dica são os condimentos, né? Você tem que usar muita canela. Então, no seu café de manhã, põe canela a gosto. Põe a pimenta caiana também, dá para colocar. Use o cacau. Uma coisa que eu gosto muito, que eu faço, né? Na primeira refeição que eu vou fazer, seja no almoço, se eu tô de jejum, ou no café da manhã, uma fatia de abacaxi, que é riquíssima em enzimas digestivas, como a bromelina, né? Eu coloco canela, cacau e consumo ela. O cacau é um super antioxidante que vai ajudar a reduzir a carga de inflamação no seu organismo, consequentemente fazendo você perder peso. E agora, outro alimento que eu gosto muito no perder peso é o gengibre. Ah, mas gengibre aumenta a pressão. Gengibre dá problema de pressão para quem já tem um problema de pressão em tratamento. Ele não causa propriamente dita pressão aumentada. Então, pega lá 1-2 centímetros de gengibre, né? Bate ele, coloca ele junto com sua água, com limão e vinagre de maçã. Você pode comprar ele em pó também. Segue esses passos 3 semanas seguidos. Ou seja, para facilitar, 2 finais de semana. Porque de segunda a sexta é fácil de fazer, porque a gente está trabalhando, é a rotina. O problema nosso é sábado e domingo, né? Então, você vai fazer isso por 3 semanas, você vai derreter. Você vai ver, esse corpo vai ficar extremamente estético e mais legal. Vai ficar cheio de saúde. Obviamente, nesse processo, tem que excluir o álcool, porque o álcool vai atrapalhar muito esse processo. O álcool vai fazer você... Ele faz você perder o esforço de 2 dias. Então, por pelo menos esses 3 semanas... Segura, chega no peso que você quer, tira o tanto de gordura que você quer, depois você volta para um estilo de vida adaptado para que você não possa, não volte a ganhar toda essa gordura de novo. Tá certo? Tem muitas dicas que fazem total diferença nesse vídeo que você precisa começar a aplicar para você ver. Então, se você faz alguma coisa para perder gordura com saúde e não as custas de saúde, coloque aqui nos comentários que eu quero saber o que, que você faz. Porque muita gente está perdendo gordura, ou na verdade perdendo peso, às custas da saúde, usando medicamentos ansiolíticos de uma forma não adequada. E, obviamente, o remédio, seja ele qual for, esses medicamentos que são usados para tratamento de diabetes, que você está usando para emagrecer com Victoza, Saxenda e todos
esses medicamentos, né, que se aplica, fipramona, sibutramina, todos têm um efeito rebote violentíssimo. Então, você pode até emagrecer, só que você fica mal de cabeça, a imunidade fica ruim, você fica cheio de espinhas, enfim. Você emagreceu com adoecendo, às custas da sua saúde. Aqui eu estou te ensinando a emagrecer com saúde. Emagrecendo tendo saúde, você fica bem de cabeça, você fica leve, você fica pleno. Isso certamente vai fazer valer a pena cada esforço que você fez até aqui. Espero que você tenha curtido bastante esse vídeo. Se você não curtiu ainda, curte, que a gente vai estar liberando várias aulas incríveis. Assim, se você não está inscrito no canal ainda, se inscreve, que esse canal vai levar você a viver uma vida longeva e cheia de qualidade. Até a próxima.